O top 7 de hoje tá bonito demais. Isso porque vamos listar as jornalistas mais gatas do Brasil. Vamos lá? Essa carioca tem boa até no nome. Boa mesmo, hein? Bárbara Coelho tá na área pra deixar muito marmanjo babando. E pra falar da nossa quinta colocada, fala aí, Denilson. Que bombom, hein? Papai. O Globo Esporte BH é o melhor de todos, sem dúvidas. Dá só uma olhada por quê. Ok, ok, veja, nosso pódio começa com essa maravilha. A segunda posição é de Érica Reis, a musa do Leitura Dinâmica. Tá comendo bem, hein, Edu Guedes? E o primeiro lugar só pode ser dela, a maravilhosa Larissa Hertal.